Opa, pessoal, esse vídeo aqui é do Fábio Geraldo. Ele é um inscrito, ele é de Santa Catarina. Ele construiu essa casa desde a fundação até o madeiramento. Vendo vídeos de JR Construção, o Esdra, o Escre, né, que é o pulo do gato, o Natan, a Julegista. Aí os carpinteiros também que ele olhou, né, para fazer esse madeiramento é o Capial, carpinteiro, o senhor Ataíde, carpinteiro, o Vitor, carpinteiro, tudo amigo nosso. E o Quinha Arte Madeira, que sou eu. E eu quero agradecer ao Fábio Geraldo, né, por ter cedido as fotos do madeiramento para que eu postasse, né, para compartilhar com vocês aí, inscritos, e mostrando que, mesmo que a pessoa não é profissional, porque ele é comerciante, a pessoa tendo vontade, né, de querer fazer, ela assistindo os vídeos, ela consegue fazer. Beleza? É isso aí, pessoal. Obrigado a todos e até o próximo vídeo. E vamos curtir essa obra maravilhosa que o nosso amigo Fábio Geraldo está fazendo. Obrigado a todos. Valeu. Passar aqui pra ver como é que tá ficando. Já tá tudo limpo. Apesar que deu uma varridinha hoje. Aqui é a parte de trás. Assim. Essa pontinha ali, só falta acabar esse pedacinho aqui. Aí fechou. Tá tudo ali em duas águas, que ainda que você colocar da calha, botar uma ripinha para ajudar a aguentar. Calha ali, outra calha. Aí. Vou
trilhadão. Agora nós estamos fazendo a parte de cima. Estão furando e cortando. Fazer o acabamento. Falta aqui, botar o pilhão aqui. Recorte.